E eu falo, não! Botar as linhas pro chão é a tudo. Por que você deixa um peito de turma? Olha, se eu morri, eu tô suando, eu tô furando. Pro velho! Ah, oh, meu Deus! É amanhã Natal, é! Estás com medo, é amanhã Natal! Estás feito! Ai, meu Deus!